Maravilha, então acredito que esteja tudo certo gravando. Vamos começar então a montar o nosso próximo algoritmo. A gente vai fazer um algoritmo de ordenação. Mas como eu estava explicando para vocês, eu gostaria de dividir esse trabalho, né, que é um algoritmo mais complexo. Ele saiu dos algoritmos mais básicos e ele entrou nos algoritmos mais porretas, né? Eles são mais complexos. Mas ele sendo complexo, se você tentar resolver ele todo de uma vez, fica difícil. Eu acho, opinião minha particular. O que que eu gosto de fazer? Dividir o processo dele em etapas, né? Então a gente vai fazer algumas etapas. A primeira etapa, então, vai ser trabalhar com a concatenação de vetores. E aí, por que que a gente quer fazer isso? Porque a gente quer juntar dois vetores. A gente quer juntar dois vetores. Então, eu tenho um vetor aqui, tenho um outro vetor aqui, eu quero ter um vetor resultante que tenha todos os elementos do primeiro, seguido do segundo. É isso que eu quero. Então, essa será a ideia inicial. O primeiro, então, exercício vai ser juntar dois vetores em um terceiro vetor, né? Então, essa brincadeira vai ser a nossa concatenação. Vamos imaginar contar uma história do como que isso pode ter ocorrido, né? Vamos imaginar que o professor Albertino e o professor Dionésio, eles combinaram e deram uma prova para o curso de ADS. Eles, cada um em sua disciplina, combinou que iam se juntar e dar uma única prova para diminuir a quantidade de provas e o trabalho. E vocês não teriam que fazer duas provas, fariam apenas uma para as duas disciplinas. Visto isso daí, eles combinaram da seguinte forma, que iriam dividir o trabalho de correção. Então, a correção ficaria da seguinte maneira: eles separariam as provas em dois bolos iguais e depois eles iriam corrigir e juntar isso aí novamente. Essa daí, então, é a primeira parte da nossa história. A gente separou as nossas provas que foram feitas e agora eles vão corrigir, vão dar as notas e depois a gente vai juntar isso daí. Essa vai ser a ideia da nossa brincadeira. Então, vamos começar a desenvolver isso, né? Então, a primeira parte é salvar esse cara com o nome. Vou dar o nome de concatenar. Concatenação vetores mesmo tamanho com valores primitivos. Um belo de um nome gigante. Eu acho que é legal. Vai ser tudo isso daí para salvar. Beleza. Joia. Esse nome grandão, mas vai ser bacaninha de fazer esse cara. A concatenação de vetores de mesmo tamanho é fácil demais, né? É bem tranquilinho. Import java.util. Opa. Arrays. Vamos começar a nossa brincadeira. Deixa eu pegar só alguns elementos que a gente tinha feito. Cadê? Aqui. Deixa um original aqui. Isso, esses dados aqui. Vamos imaginar então que nós tenhamos essas notas e eu quero dividir isso daqui. Eu vou dividir, por exemplo, tem uma outra aqui, vou colocar, sei lá. Só para ficar igual.
Esse daqui era o objetivo. Eu tenho a junção desses elementos aqui, né? Eu quero juntar esses caras. Esse aqui é o que eu quero de resposta. Então, o meu objetivo é obter isso daqui. Só que, como eu contei para vocês, o professor Albert, junto com o professor Dionísio, eles se juntaram. Então, o Albertino e o Dionísio estão juntos para fazer aqui a correção. Eles dividiram na metade. Então, nós temos agora as notas que ficaram com o Albertino, das notas do Albertino. E nós temos também as notas que ficaram com o Dionésio. E a gente vai ter a junção das notas dos dois, tem que dar isso daqui de resposta. É isso que eu quero de resposta. Então, essa resposta eu ainda não tenho. Eu só tenho a declaração do array de notas. Eu quero ter isso daqui como resposta. Isso daqui tem que ser a minha saída final. Para que a gente possa ter isso daqui como saída final, eu imagino o seguinte: eu preciso inicialmente ver as notas de um, ver as notas do outro, e depois juntar essas duas notas e ver o que que acontece. Então, o objetivo final é esse. Nós vamos fazer um imprime notas do professor Albertino e depois um imprime notas do professor Dionésio. É estranho, né? Mas por incrível que pareça, bateu certinho, né? Nota baixa com Dionísio, nota alta com Albertino. Faz parte, acho que é isso mesmo. Vamos criar um método que concatena as notas do Albertino com as notas do Dionésio. E ele retorna isso para o vetor de notas, que são as notas de todos os alunos. E a gente vai fazer o quê? Imprime notas. E aí a gente vai ver esse cara daqui. Então, esse é o nosso objetivo, fazer dessa forma daqui. Então, esse imprime notas deverá imprimir isso daqui como resposta para a gente. Então, essa é a grande sacada. Vamos fazer o nosso método de impressão. Static void imprime passando um array de double. A gente vai fazer a impressão. System.out.println. Arrays.toString. Imprimir aqui o vetor. E a gente vai colocar um pular de linha ali no final. Show de bola. Esse concatena é o único que não vai dar certo. Notas também não vai dar para rolar agora. Então, esse cara e esse cara não podem ser impressos. Mas esses dois deveriam funcionar. Compilou. Rodou. Notas do professor Albertino, nota do professor Dionésio. Show. Agora a gente tem que fazer o seguinte: a gente vai ter que concatenar esses caras. Para concatenar,
A gente vai criar então esse método de concatenação aqui. Esse método de concatenação é o concatena, e a gente vai ter double array, tá bom, notas Albertino. Nem vou inventar outro nome, não tá bom, né? Notas Dionésio. Só que esse vetor, esse método, né? Ele é estático. E agora vem um negócio interessante. O que ele retorna? Ele retorna para a gente um array de double. Ele retorna um array de double. Ele não vai retornar void. Ele vai retornar um array de double. E aí a gente vai passar agora a utilizar ele para juntar os dois, devolvendo um array de double para esse cara daqui. E aí resolve a nossa vida. Vamos começar com a primeira parte importante. Quando eu for, né, juntar duas coisas, o que que eu preciso ver? Eu preciso ver o tamanho de um e o tamanho do outro e juntar. Se eles são de tamanhos iguais, eu sei que eles são de tamanhos iguais, tanto faz o tamanho de um deles vezes dois, já responde bem, né? Já funcionaria. Int tamanho é igual a notas do Albertino ponto seu comprimento. Esse cara aqui a gente vai fazer vezes 2. Vai ser o tamanho do nosso vetor resultante, né? E a gente vai criar esse vetor resultante. Não criei, ele vai em cima. Pode ser notas. É double, né? Array. New. Double de tamanho. Criei ele com o tamanho que deveria ser. Ou seja, se esse cara tem tamanho 3, esse cara tem tamanho 3, 3 vezes 2, 6, o tamanho de notas será 6. Lá no final, eu vou fazer assim, um return notas, que é literalmente um array de double, que é exatamente esse tipo de dado que eu estou retornando. Então, eu vou retornar já o meu arrayzão aqui e vou resolver a vida. Agora, o que eu preciso fazer? Eu preciso passar os elementos que estão no primeiro vetor para dentro do vetor de notas. Então, tudo que tiver, todas as notas do professor Albertino, eu vou passar para notas. E depois as notas do professor Dionésio eu vou passar para notas também. Então eu vou fazer aqui um for. E a gente vai fazer um laço de alguma forma, né? Posição atual começando em zero, atual sendo menor que o tamanho de notas do Albertino, ponto seu comprimento. Atual, mais, mais. Agora eu vou falar que notas na posição atual vai receber notas do Albertino também na posição atual. Show, né? Simplesinho. Ele vai fazer isso e isso aqui vai resultar no que a gente queria. O que acontece? Vamos entender aqui. Esse array, ele tem aqui esses elementos. Então, esse array aqui tem esses elementos.
Esse outro array tem esses elementos aqui. Está lá cada um, né? Tem os seus elementos. Quando ele vier fazer esse cara, ele vai falar o seguinte: qual que é o tamanho do nota de Albertino? 1, 2, 3. Então ele vai fazer 3 vezes 2. Isso daí vai resultar em 6. E aí nós temos 6 como resposta. Ele cria agora para a gente um array de 6 posições. E aí vocês lembram o que acontece quando eu crio um objeto? Quando eu crio um objeto, ele vai dar valor padrão para os seus atributos. Um array é um objeto. Ele vai ter 6 posições: 0.0, 0.0, 0.0, opa, ponto zero, 0.0, 0.0, 0.0. Ele vai ter isso daqui. Ele declarou esse array daqui, ó. Foi criado esse array. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamanho 6. Beleza? Tamanho 6. Zerado. Como ele é double, é 0.0. Quando eu faço essa cópia daqui, ele vai fazer o seguinte. Ele vai deixar o array de notas com os primeiros elementos exatamente iguais aos elementos das notas do Albertino. Tá lá, ó. Os 3 primeiros ficaram aqui. O que nós vamos ter que fazer? Nós teremos que fazer um outro laço que modifique a partir dessa posição. Então, a gente precisa de algo que dê um deslocamento, né? Porque agora, quando eu pegar as notas do Dionésio, ele não pode pegar da posição zero. Ele tem que pegar da posição zero e jogar, né, lá para frente. A posição zero dele tem que ser jogada nessa daqui. E quanto que eu tenho que deslocar? 1, 2, 3. Qual que é isso daqui? O que que é esse tamanho daqui? É o tamanho do vetor do Albertino, né? De notas do Albertino. Então, se eu pegar e adicionar a essa posição daqui o deslocamento, o tamanho do vetor de Albertino, na hora que eu estiver jogando as notas do Dionésio, ele vai ter um deslocamento, um offset. E aí eu vou conseguir jogar no lugar correto. Olha só, eu posso então fazer justamente isso, ó. Esse daqui é o nosso vetor atual, ele está desta forma. Então, antes de começar, né? Antes de começar, ele está nesse formato. Esse outro, antes de começar, estava nesse formato. Nós temos que agora jogar de tal forma que essas notas daqui, elas se encaixem aqui. Eu preciso fazer com que elas se encaixem nessas posições. Então, agora, eu vou pegar aqui Dionésio. Dionésio. O porém é que ele tem que pegar da posição zero do Dionésio. Essa aqui é a posição zero do Dionésio. Olha lá. Se a gente for ver as posições no vetor do Dionésio, esse é o zero. Esse é o 1. E esse daqui é o 2. Porém, se eu for ver no meu vetor resultante de notas, esse é o zero. Esse é o 1. Esse é o 2. Esse é o 3. Esse é o 4. E esse é o 5. E aí eu preciso saber alguma regra que 0 mais quanto dá 3? 3. 1 mais quanto dá 4? 3. 2 mais quanto dá 5?
3. Espera aí. 3 é o tamanho do vetor do Albertino. Então, se eu falar para esse cara daqui que ele é mais o notas Albertino ponto seu comprimento, eu vou jogar na posição correta. E no final, nós teremos isso daqui como resposta. Ele tem que retornar exatamente isso daqui. Então, essa jogada é maravilhosa. Por quê? Quando a gente fez aqui das notas, né, do Albertino, colocar as notas do Albertino só para a gente visualizar, né? Olha lá. Esse cara aqui, posição 0, posição 1, 2, 3, 4, 5. Esse outro, que são as notas do Albertino, estão lá na posição 0, 1 e 2. Só para ficar tudo alinhado, né? Esse cara, então, funciona eu colocar o 0 no 0, o 1 no 1. Ou seja, essa variável é igual a essa variável. Esse índice daqui é o mesmo desse aqui, funciona. Então, eu itero esse cara jogando as posições desse outro. Esse daqui tem esse deslocamento, esse offset, né? Então, esse deslocamento, nós temos aqui um... um deslocamento de 3 em todos os casos. Ou seja, para cada um dos valores, nós temos lá 3. E é isso daí. Deixa eu abrir. Desculpa, Auro, não tinha aberto. Deixa eu ver. Pode fazer no mesmo. Perfeito, perfeito, perfeito. Isso daqui, joinha, pode fazer no mesmo, sem problema nenhum. Fez certíssimo. Como é que apaga as mensagens de cima? Não apaga mensagens anteriores. Você mandou, ficou registrado. Toma cuidado. O chat é uma beleza. Você mandou, fica registrado, não apaga. Mas, sim, você pode fazer num laço só, sem problema nenhum. Toma cuidado, hein? Aqui ficou só para a gente entender, né? Vamos ver se realmente vai dar essa resposta. Compilou, executou. Olha que bonitinho, né? Como resposta, 7,5, 10, 6, 3, 5,5, 8,3. Como eu disse, fazer a concatenação de vetores de tamanhos iguais, super fácil. Dois palitinhos para fazer, muito facinho de fazer. Esse é bem tranquilinho. Só para a gente aproveitar, já que a gente está sempre vendo primitivo, objeto, string, né? String é um objeto muito específico, né? Eu vou fazer também para esses outros dois, só para a gente guardar. Para fazer de objeto, eu vou usar a classe que a gente está usando aqui, aluno. Vou usar essa classe daqui para facilitar a nossa vida. Já tem uma classe aluno criada, vou utilizar ela. Ainda não me acostumei com esse menuzinho do 11. É muito frufru pro meu gosto. Tinha que ser mais direto. Só para a gente visualizar. Tá lá a classe, bonitinha. Agora, esse cara daqui, eu vou fazer concatenação de vetores de mesmo tamanho, porém, agora de objetos.
Beleza? Então, vou dar um arquivo. Salvar como. Concatenação de vetores aqui de objetos. Mesma coisa, só que agora a gente vai fazer com objetos. Então, a gente não vai declarar mais assim, né? A gente vai declarar aqui aluno, esse cara aqui é aluno, esse cara devolve aluno, esse cara é aluno, esse cara é aluno. E ele vai fazer as mágicas acontecer ali. Só para ficar mais clean, eu vou tirar os comentários. O comentário fica lá no primeiro, beleza? Só para ficar mais limpinho isso aqui para a gente enxergar. Vê que o negócio é pequenininho, é tranquilinho fazer, ó. Concatenação não tem rosco. De mesmo tamanho, nunca tem rosco. Tá lá, né? Mais clean, pequenininho. Então, esse cara aqui é aluno e aqui é aluno. Criei tudo de aluno. Beleza. Agora a gente vai pegar aqui, que eu vou bancar bobeira não. Cadê? Eu tenho algum criado já pronto? Ele faz. Tem, eu tenho que ter esse negócio prontinho. Não vou digitar tudo não. É no outro que estava tudo aberto, né? Outro computador. Então, objeto, ordena. Tá aqui. Só para facilitar a vida, né? Vou usar ele aqui já, só para ficar mais facinho. A gente vai colocar três alunos para Albertina. Agora, vamos trocar de Albertina para outro. Vamos colocar. Faz tempo que eu não uso, né? José Everson. Aí 7,5, 10, 6. Beleza. E agora a gente vai fazer com um Dionésio da vida aqui. Sugere um nome aí para nós. Eu já usei dele. Não vê que não tem, não. Olha ele aqui, ó. Não, esse é José Everson. Genivaldson. Perfeito. Genivaldson tirou. Qual que é a nota? 3. O Edesvaldo tirou 5,5. E eu quero mais um nome, por favor. Só nome bonito que vocês me arranjem. Aurete. Aurete tirou 8,3. Adoro vocês, viu? Aurete tem 18. Pô, pronto. Aurete foi ótimo. Tô esteso ainda. Ai, ai, fico tão feliz. Vocês são fera. Essa foi muito boa. Ah, Pedrão, você detona, hein? A Aurete foi boa, foi boa. Tem que admitir. Vamos arrumar agora a nossa impressão. A nossa impressão, ela está fazendo aquela impressão inline. E como a gente já vem vendo, né, e testando, quando a gente está usando
um toString de um objeto que a gente criou, fica muito grande, fica ruim de ver. A gente para de utilizar esse cara e começa a fazer um for each aqui, né? A gente vai parar de usar o array toString e a gente vai usar um for each para ficar mais bacaninha. Ai, ai, para cada elemento no vetor, nós imprimimos o elemento. O elemento nosso é do tipo aluno. Então aqui é aluno e o elemento tem que ser aluno. E a gente manda imprimir aluno. Vai imprimir. E no final, só para a gente ter, né, uma impressão um pouco mais organizada, vou dar um system out println lá só para pular de linha. Eu acho que esse negócio aqui está certo, já funciona, já está tudo bonitinho. Vou compilar para ver os erros que vão surgir, vamos ver? Eita, não surgiu nenhum erro, tem alguma coisa estranha. Nossa, isso aí dá até medo de ver, né? Rodando agora. Olha lá que legal, tem um vetor, que são os alunos do Albertino e suas notas, um outro vetor, que são os alunos do Dionésio e as notas. E as notas todas juntinhas, organizadas ali. Então a gente tem essa possibilidade aí bem legal de ver esse funcionamento, né? Não importa se é objeto, se é string, ele vai conseguir juntar da mesma forma e fica bacana. Então isso daqui é bem legal de ver, porque não importa, ele arruma, ele junta, né? Então a gente pode fazer, por exemplo, só para, já que já está aqui prontinho, né? Vamos fazer para a gente ver como que ficaria a junção de um array e se ele fosse de strings. Olha só como que ficaria se fosse um array de strings. Não seria mais um vetor de aluno, né? Então a gente teria que localizar, substituir por string. Belezinha. Cadê no documento? Troquei no documento, né? Vetor de string ele vai imprimindo. Esse cara aqui, a gente vai dar aquela arrumadinha básica. Se ninguém está ouvindo, é só para registrar e deixar claro. O assistente do Google está falando comigo de novo. Toda aula nossa ele fala comigo, é incrível. Só para deixar organizadinho, né? Para a gente ver. Olha lá a nossa impressão, vai sair tudo junto. As notas, né? Ou os alunos do Dionísio, os alunos do Albertino. A gente vai ter esse resultado. Isso aqui não vai ser mais verdadeiro, porque ele vai imprimir string, né? Mas ele consegue juntar. Vamos ver se está tudo certo. Compilou, executou. Tinha um array de string, outro array de string, um único array com todos os nomes dos alunos. A gente juntou as turmas dos dois professores, né? Dá para fazer isso daqui muito bem. Então, independente do tipo, se é tipo. Primitivo, se é string, se é objeto, não importa. O processo de junção, né, de concatenação de vetores de mesmo tamanho é o mesmo, funciona numa boa. Então fica aí o registro de como se faz essa junção.